Bem, galera, olha só a briga de cachorro de motorista de mula e de motora de 112 HW. Você falou mal do meu dono só porque ele tem uma mula. Pois fique sabendo que cachorro de motorista de 112 HW morre de fome. Pois eu vou morder os mocotó do seu dono, que deve estar assado de tanto queimar no assoalho daquela mula. Os cachorros tontos de tudo é de motorista de mule de 112 HW. Eu vou é chamar a carrocinha da Gerdau, que tem mais futuro.